aqui, bicho, eu tenho uma data pra me lá. Sabe, então não. Entendi. Fecha essa porta aí, então. Na guarda, como é que você gosta de ficar na guarda, assim? Na guarda? Não, o cara começa o joelho assim, né? Você gosta de ficar andando assim? Pé assim, quadril. Quanto maior a distância que eu tô vendo com o joelho, melhor pra você. Aqui eu tô ferrado. Estou mais ou menos isso aqui agora. Calma, what's up? Não, pega essa bola e esse braço. Já vou aqui. Toda vez que eu vou aqui. Toda vez que eu estiver longe do meu joelho, é bom com você. Mas o que quiser a exposição? I chewed in the video. Oh, you're making a video. Já vou aqui. Aí vamos empurrar aqui no chuveiro, cara. Já vou com as costas aqui, já fica aqui. Olha, eu acho que eu vou pegar o bolo. Na mesma hora que eu chamo o braço, eu empurro meu pé. É um momento só. Puxa, tá aí, ó. O que eu tenho feito muito é drag in the arms, então. É só que ela desiste muito, tá? E aí eu posso fazer uma coisa de vista que você falou, eu gosto de ir pra cá, o crucifixo, ó, sentado. Ou meu braço aqui, só segura o braço. Eu não tenho mais confusão. Não, eu não tenho. Aqui, o braço.